sumiu. Pessoal, eu acho que tá abastecer. É fuga nada. O que eu tô fazendo aqui? O que tá acontecendo? Essa cidade tá muito estranha. Eu tô pensando em mudar de cidade, porque olha isso. Cadê isso? Depois eu fecho. Nossa, papai. Vem com uma tosse. E aí, gatinha? Ah. Tchau.
Vou ligar aqui o GPS. Dormir agora. Agora eu me sinto muito melhor. Opa, eu consigo hoje. Muito mais. Agora minha perna melhorou demais. Eu acho que... Ai, o que você tá fazendo aí? Sai da frente da minha cara. Oi. Tchau, desculpa. Acho que agora eu vou ter que... dormir. Tá, deixa eu ir lá dormir.